Na Lefosse, nossa paixão pela excelência, dedicação ao conhecimento e compromisso com clientes e equipe moldam nosso caminho. Aqui você terá acesso a recursos que aprofundam nossa cultura, valores e visão de futuro. Estamos entusiasmados em compartilhar esta jornada e construir, juntos, um ambiente de trabalho inspirador e colaborativo. Bem-vindos ao Metaverso Lefosse! Olá, tudo bem? Meu nome é Larissa, sou a assistente virtual da Lefosse e estou aqui para falar um pouco mais sobre a nossa cultura de empreendedorismo. E tem alguns pontos que gostaria de ressaltar para você fazer uma jornada incrível aqui conosco. 1. Não pare de se transformar. 2. Pratique a inquietude. Ela nos transforma. 3. Se adapte rápido a novos cenários. A adaptação nos renova. 4. Se antecipe. Não espere a demanda chegar. 5. A ação é a melhor maneira de você demonstrar sua atitude. Espero que tenham gostado. E seja muito bem-vindo à família Lefosse. Como vai? Tudo bem? Meu nome é Vitor. Sou o assistente virtual da Lefosse e estou aqui para falar um pouco mais sobre a nossa cultura. Aqui temos a missão de sempre valorizar o próximo. Agora, vou falar algumas dicas para você. 1. Cada um cria o melhor de nós. 2. Nosso sucesso é sempre no plural. 3. Oferecer valor é valorizar o outro. 4. Time conectado, resultado multiplicado. Espero que tenha gostado e fico muito feliz em te ver por aqui. Seja bem-vindo à família Lefosse!